Boa noite, meus irmãos. Que a paz do Divino Mestre esteja com todos nesse momento. Que Jesus abrace a todos, que todos estejam na mesma sintonia, para que nós possamos hoje falar sobre o Espiritismo, falar sobre um tema muito importante no momento para todos, como sempre nós fazemos, né? Ao adentrar em vossos lares, nós pedimos permissão ao nosso Mestre Jesus para que ele ilumine a todos nesse momento e também pedimos permissão a toda a equipe espiritual que se encontra tanto no lar Maria Amélia nesse momento, como também em nossos lares. E como nós sempre fazemos, antes de começar o trabalho da palestra, falando sobre o Evangelho, sobre a doutrina espírita, nós sempre começamos com uma prece para que nós possamos entrar na mesma sintonia, para que todos recebam, neste momento, o lenitivo, o qual precisam de uma palavra amiga. E que todos, nesse momento, sejam abraçados, como eu disse, pelo nosso Mestre, por toda essa equipe espiritual. Que Jesus, nesse momento, ilumine a todos que estão em hospitais, em asilos, em orfanatos. Que ilumine também todos aqueles que estão em cárcere privado, que possam receber a luz do Mestre e possam retornar ao seio da família e ao seio da sociedade. E para que nós possamos dar início ao trabalho de hoje, façamos a prece que o nosso mestre nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos de todo o mal, que assim seja, graças a Deus. Hoje, meus irmãos, nós temos como tema para nós meditarmos um pouco durante o dia de hoje e durante a semana também é sobre transição planetária. E nós muitas vezes nos perguntamos: puxa vida, mas a transição planetária começou nesse momento, na pandemia, né? O ano passado, do ano passado para cá. Ora, se nós formos pensar assim, nós esquecemos de tudo que vem acontecendo ao nosso redor durante toda a nossa trajetória aqui. É lógico que nós sabemos que quando temos algo acontecendo, como flagelos, desencarnes assim coletivos, né? Logo em seguida vem algo para amenizar. Por exemplo, nós estamos lembrados que alguns anos atrás tivemos tsunamis, né? Terremotos. Houve desencarnes, assim, de milhares de pessoas. Mas logo a seguir, o que que aconteceu? Novamente, as pessoas começaram a se reerguer. Só que, o que que acontece? Nós vimos lá fora as coisas acontecerem e nós, logicamente, não entendemos o recado. Sabe por quê? Porque não estava no nosso quintal, não estava acontecendo na nossa casa. Aí, quando veio
nos parecer essa situação de pandemia, começamos a nos apavorar. Opa, está no meu quintal, está na minha casa, está no meu seio familiar. E não entendemos por que que isso veio acontecer. Nós achávamos que estávamos livres de tudo, que isso só aconteceria em outros países, mas isso foi globalmente, assolou a todos. Foi uma maneira que Deus nos deixou, tipo assim, para que nós pudéssemos entender um pouquinho mais do que nós estávamos fazendo, do que nós estávamos fazendo e conduzindo as nossas vidas, como tudo eu posso e tudo eu quero, e é para esse momento. Ou seja, nós tivemos um entrave em nossa caminhada que ficamos, tipo assim, à mercê. Ficamos fechados em casa, naquele tipo quarentena, não podia ver o vizinho do lado, os entes queridos, como ainda alguns andam fazendo isso ainda, né? Ou seja, vamos olhar essa situação num outro modo. Vamos tirar o proveito dessa situação como aprendizado. Ou seja, muitos de nós não aprendemos pelo amor, aprendemos pela dor, né? E quando Deus nos deu essa oportunidade, a oportunidade de aprendermos, também deu oportunidade para que esses que partiram, né, nesse desencarne coletivo, que não foi uma, nem duas, nem 10, nem 20 pessoas, foram centenas, milhares. Foi a forma que ele deu para que para aqueles que estavam aqui retornassem ao plano espiritual, para que eles pudessem reaprender e voltar com o propósito de ajudar aqueles que ficaram. E muitas vezes nós vamos perguntar, puxa vida, mas espera aí, se eles vão voltar novamente, e os outros que estão na fila para reencarnar? Tudo com seu tempo. Todos vão ter o seu momento, né? Essa pandemia veio nos colocar o seguinte, que muitos de nós temos medo da morte, né? Quem não tem medo? Quem não tem medo de morrer? Porque nós não sabemos como que é o outro lado. Nós só ouvimos falar, os nossos irmãos nos passam, certo, informações, mas nós ainda somos aqueles tomés, né? Aqueles tomés que não acreditam, só acreditam vendo ou tocando. Então, por isso é que nós somos ainda temerosos, mesmo sendo espíritas ou de qualquer outro tipo de religião. Vocês entenderam como que é que Deus nos colocou uma prova para que nós fizéssemos a lição de casa, mandou seu filho, né? Passou os ensinamentos mais belos por nós aqui, né? E nós ignoramos. Em forma de evangelho, em forma de parábolas, nos deu as diretrizes para que nós pudéssemos conduzir as nossas vidas material, espiritual e moral. E nós fizemos uma bagunça enorme. Nós aproveitamos de tudo, começamos até a nos colocarmos como pessoas milagrosas, fazendo trabalhos que conseguiam curar algumas pessoas, né, vendendo milagres. Quando entrou essa pandemia, não teve uma religião que fizesse milagre para que aquilo tornasse um pouco mais ameno. O único espírito, naquele momento,
que começou a pandemia, que veio nos ajudar e nos consolar, foi o espírito mais perfeito que existiu e existe neste mundo e que Kardec nos colocou no Livro dos Espíritos. Lembram-se da questão? Que quando se pergunta qual é o modelo de perfeição que Deus nos deu para que nós pudéssemos seguir? Simplesmente, os nossos irmãos espirituais responderam o quê? Vede Jesus. Siga as diretrizes dele. Mas nós, há 2000 anos, há mais de 2000 anos, nós estamos esquecendo disso, mesmo pegando o Evangelho, tentando entender, Kardec vem e nos coloca com a simplicidade de palavras para que todos pudessem acolher em seus pensamentos, em vossos corações, o que Jesus estava nos passando. E nós nos dificultamos o nosso entendimento. Aí, quando veio essa pandemia, nós ficamos apavorados e não entendemos que ela veio como um momento de transição para que nós pudéssemos ter oportunidade de melhorarmos, tanto aqueles que ficaram como aqueles que partiram. E com detalhe, a doutrina espírita veio nos consolar, nos dizendo o seguinte: o que morre é a matéria e não o espírito. O espírito é imortal, o espírito ele é eterno. O espírito sempre será o espírito. Ou seja, desde que existe a humanidade, existe o espírito. E se nós formos ler com cuidado, a Bíblia vai estar lá, com outro nome, mas vai estar lá. Ou seja, com quem que os profetas falavam? Com Deus? Ora, gente, se nós, na nossa ignorância aqui, temos a dificuldade de entender o que os nossos irmãos espirituais nos passam todos os dias, nos soprando no ouvido como nos conduzirmos melhor, nós temos dificuldade. Imaginemos naquela época Moisés falando com Deus. Que com a simples presença de um espírito superior, um pé de salsa, se queimava, se entrava em chamas, imagina um ser como Moisés, que veio colocar os 10 mandamentos para que todos começassem a seguir, e mesmo assim, quando retorna, encontra-se um bezerro de ouro sendo adorado. Ou seja, com quem que esses profetas falavam? Com espíritos. Ou seja, esses nossos irmãos que partiram agora, nessa pandemia, eles não morreram, eles estão vivos, no plano espiritual, em tratamento. E uma coisa, de acordo com como partiram aqui, muitos chegaram lá mais abertos para receberem o tratamento espiritual, que muitas vezes, quando nós saímos aqui, nós saímos perdidos, e quando chegamos no plano espiritual, não conseguimos receber o tratamento adequado, porque nós não aceitamos. Porque muitas vezes nós nos comportamos como se estivesse aqui. E nós sabemos que no plano espiritual não existe por onde se esconder. Ou seja, a nossa consciência nos cobra a lealdade
e que nós sejamos sempre sinceros. E por que que nós não conseguimos fazer isso aqui sem uma pandemia? Nós não conseguimos, nós começamos a pensar no próximo a partir desse momento. Olha a oportunidade que Deus nos deu. Através de tudo isso, nós conseguimos aprender pela dor a ajudar o próximo e, ao mesmo tempo, nos ajudar. Com uma palavra amiga, com um prato de comida, com a roupa. Cada um fez do modo que ele poderia fazer. Ou seja, mesmo dessa forma como ficamos longe um dos outros, alguns se tornaram mais úteis distante do que quando estava perto. Começaram a trabalhar mais do que quando estavam um presente, um perto do outro, sabe por quê? Porque deixou de existir aquela desculpa de, ah, eu não faço hoje, mas fulano faz por mim. E não é assim. Essa pandemia que veio nos assolar, ela veio para nos acordar do comodismo, do tudo posso, tudo eu faço, não escolheu cor, não escolheu raça, não escolheu se era homem, mulher. Todos aqueles que tinham que passar pela situação passaram e estão passando. Aí vem a pergunta, mas está acabando? Se nós formos pensar nos flagelos que aconteceram anteriormente, como a gripe espanhola, ela durou mais de 12 anos, gente. Mais de 12 anos. Essa apenas está há um ano e pouco. E nós estamos apavorados. Sabe por quê? Porque nós esquecemos de ter Deus no coração. E Jesus como nosso mestre maior. Por conta disso é que nós sofremos com tudo isso. O dia que nós aprendermos a nos policiar os nossos pensamentos e nossas atitudes, tudo que acontecer, nós vamos saber como lidar, mesmo que seja no nosso seio familiar. A doutrina espírita é uma doutrina que consola. E Jesus nos disse o quê? Eu vou, mas virá um consolador. Que através dele passará tudo aquilo que vocês precisam. Porque no momento não estão preparados. Por isso é que nós estamos passando por tudo isso. Essa é uma forma de transição. E isso não foi só no Brasil, não foi só na Alemanha, não foi só na Inglaterra, foi no geral. Para que todos entendessem o recado. Vejam como Deus é tão bom, é justo. Não importa se eu tenho bens, não importa se eu tenho nome, título. Se tiver que ter que passar por essa situação, eu vou ter que passar. E muitas vezes nós falamos o seguinte, enchemos a boca e colocamos da seguinte forma, que Deus me livre. Mas o que eu estou fazendo para que Deus me livre? O que eu estou fazendo dos meus pensamentos? O que eu estou fazendo das minhas atitudes para que
ele me livre. Não é questão de se livrar. Nós só aprendemos a lição de uma forma, nos exercitando. E o nosso exercício é esse. Deus é bom, Deus é justo, e nós temos que passar por aquilo que nós plantamos. Isso não é castigo. Isso é uma forma que a natureza resolveu colocar, pedindo socorro, um alerta à humanidade que parasse um pouquinho e pensasse nos seus à sua volta, e não só em si próprio. Aqui na Gênesis, veja bem, no último capítulo, olha, o capítulo 28, é o último capítulo da Gênesis. Nós temos aqui, certo, no item 33, um recadinho, certo? Que Kardec nos coloca aqui, olha. A regeneração da humanidade não tem, pois, absolutamente necessidade da renovação integral dos espíritos. Basta uma modificação em suas disposições morais. Essa modificação se opera em cada um, em todos, e que para tal estão predispostos quando são subtraídos à influência perniciosa do mundo. Aqueles que regressam, então, não são sempre outros espíritos, mas, na maior parte das vezes, os mesmos espíritos pensando e sentindo de outro modo. Quando esta melhoria é isolada e individual, passa despercebida e não tem influência ostensiva sobre o mundo. O efeito é muito diverso. Quando ela se opera simultaneamente sobre grandes massas, pois então, segundo as proporções, em uma geração de as ideias de um povo ou de uma raça podem estar profundamente modificadas. Ou seja, teve que acontecer esse tipo de situação conosco para que nós pudéssemos parar com a nossa ganância. E mesmo assim, né? Com tudo isso que aconteceu, com dúvida com que estava se passando com os cientistas que estavam trabalhando incessantemente para conseguir um lenitivo para que pudesse frear um pouco essa pandemia, muitos de nós estávamos em dúvida. E outros estavam se aproveitando da situação. Vejam como que é desolador. Mas nós respondemos por nós, por nossas atitudes. Cedo ou tarde, né? É o que se nota quase sempre depois dos grandes choques que dizimam as populações. Os flagelos destruidores não destroem senão o corpo e não atingem o espírito. Eles ativam o movimento de vai e vem entre o mundo corporal e o mundo espiritual. E, por conseguinte, o movimento progressivo dos espíritos encarnados e desencarnados. Deve-se observar que, em todas as épocas da história, as grandes crises sociais têm em seguida de uma era de progresso. Ou seja, nós podemos ver a situação de há mais de 45 anos atrás, que aconteceu com o Japão. Vocês lembram que aconteceu da bomba atômica de Hiroshima? Logo em seguida veio o quê, gente? Veio aquela revolução de progresso
com eles. E isso pode acontecer em todos os lugares onde aconteceu essa situação pelo qual nós estamos passando. Vai de acordo com o entendimento de cada um. Por ter passado pela experiência, por ter ficado acamado, hospitalizado, proibido de se movimentar, proibido de chegar perto dos entes queridos. Vai de cada um que tira o proveito dessa situação. Não proveito material, mas o proveito espiritual. O proveito de aprendizado. Como eu sempre digo, esse mundo é uma eterna escola. A nossa vida é de eterno aprendizado. Ninguém é mais sábio do que o outro. Lógico, como espíritos ou como almas aqui encarnadas, cada um tem o seu nível de evolução. Assim como os nossos irmãos que partiram daqui para o plano espiritual, também, ao chegar lá, cada um foi recebido de uma forma, de acordo com o seu nível de evolução e de aprendizado aqui. Porque cada um estava levando uma bagagem de aprendizado pelas situações que passaram por aqui e levaram para lá. E que estão se preparando para voltar. O Espiritismo veio para isso, para dizer que não só nós, né? Mas todos aqueles que são espíritas, se dizem espíritas, têm uma missão. A missão é esclarecer aqueles que precisam no momento de dor. Que o que morre é a matéria, é esse envoltório, é esse corpo. Mas o nosso espírito, ele jamais morrerá. E jamais ficará inerte, parado. Porque a nossa missão é essa. Imagine se Jesus chegar aqui hoje e perguntar: você é espírita? Logicamente, nós vamos responder sim, eu sou espírita. Aí vem a segunda pergunta: o que fazeis de especial? Alguém sabe responder? No momento, mas eu sou o médium de cura, né? Vou já me auto-catalogar. Eu sou médium de cura, eu sou médium passista. Se esquecendo que nós somos ferramentas, muitas vezes debilitadas, que a espiritualidade está nos usando e através desse trabalho, nos ajudando a melhorar um pouquinho mais. Mas melhorar um pouquinho mais, não para ser melhores do que aqueles que estão procurando ajuda, mas para que possamos nos igualar a todos. Porque todos nós temos as mesmas dores, temos os mesmos medos, temos os mesmos receios. Muitas vezes nós não comentamos sobre situações que acontecem, né? Mas se fala que existe espírito, mas não prova. Certa vez eu trabalhando dentro de uma câmara de passe, na casa onde eu trabalho, poucas pessoas sabem desse fato, mas aquelas que estavam naquele dia lembram que nós estávamos naquele momento aplicando o passe, e eu estava como coordenador. Inclusive, era uma sala que só passava as crianças. Quando terminamos o trabalho dos passes,
como sempre nós fazemos nos finais dos trabalhos, fazemos uma prece. Nesse momento, passou por nós um casal. Ora, alguns sentiram. Alguns sentiram a presença dos irmãos ali. Como todos que têm uma mediunidade mais aflorada, sentem ou veem, né? Os médiuns videntes, por exemplo, que têm, não é um privilégio, mas é o dom que Deus lhe deu. E nesse dia eu passei por essa experiência. Eu fiquei pensando, puxa vida, eu fui agraciado para que eu fosse prova de que os nossos irmãos estão à nossa volta 24 horas. São os nossos irmãos, espíritos protetores, e os nossos irmãos espíritos também, aqueles que estão sempre nos burilando. Ou seja, vai depender do nosso pensamento. Por isso que quando nós começamos todos os trabalhos em qualquer área da casa, nós fazemos a prece de abertura e de encerramento, para que seja iluminada e tenha uma sintonia igual naquele momento, para que não podemos dar brecha para pensamentos paralelos. Ou seja, num momento como esse, quando nós estamos falando sobre transição planetária, é justamente isso. Essa transição dos nossos irmãos encarnados, que desencarnaram e partiram para o plano espiritual, e no mesmo momento estão voltando outros, com o propósito de ajudar aqueles que ficaram aqui. Essa é a missão dos espíritas, para que possam levar adiante aquilo que Kardec nos passou através do empenho que ele teve de pesquisar, de olhar e ver que mesas girantes não eram só mesas girantes, batida na mesa não era só uma batida na mesa simples, porque tinha algo por trás disso. Ou seja, nos preparemos, porque essa é só uma transição. É só uma transição que ainda vai demorar um pouquinho para que nós passemos por essa situação, para que acabe tudo. Porque se nós, com toda essa tecnologia que nós temos, nós não estamos ainda conseguindo vencê-la, né? Essa pandemia, que está há um ano e pouco, imagine o que aconteceu com a gripe espanhola, aonde 12 anos dizimando a humanidade. E olha que naquela época não tinha a tecnologia que nós temos hoje. Deus nos dá a oportunidade de aprendermos com os nossos erros e responder por eles. Não jogar a culpa em um e nem em outro. Lógico que nós estamos vendo várias situações onde tem pais contra filhos, filhos contra pais, né? Irmãos contra irmãos. Mas tudo isso teve um basta. Vocês perceberam que durante a pandemia tudo começou a frear?
Aqueles que tinham pouco dividiram com aqueles que não tinham quase nada. E foi-se uma avalanche de comoção, um ajudando o outro. Mas será que nós vamos ter que continuar vivendo dessa forma? Porque nós não queremos aprender da forma mais correta? Seguindo os exemplos de Jesus? Se o Pai mandou um filho para que nos conduzisse e nós ainda duvidamos, ainda colocamos ele numa cruz? E ainda hoje duvidamos quando pegamos o Evangelho? Quando olhamos as suas parábolas e quando nós ficamos, puxa vida, mas é difícil de seguir. Quer dizer, vamos viver eternamente na desculpa? Vamos arregaçar a manga, como eu sempre falo, e vamos fazer a nossa atitude valer em todos os lugares, dando exemplo. Fazendo a nossa parte, seguindo as diretrizes do Mestre. Que é seguindo as diretrizes do Mestre é que nós vamos sair desse maremoto, né? Pode-se dizer isso, desse tsunami que veio assolar todos. Vocês viram como um tema com duas palavras, transição planetária, como rende, e tem muito mais. Se nós formos ver, né, se formos ver tudo que veio acontecendo, né, porque até no Livro dos Espíritos tem a lei de destruição e a lei do progresso. Para cada destruição existe a seguir um progresso. Mas nós relaxamos. E vemos o seguinte, que é como nosso amigo lá, na Bíblia, o José do Egito, que foi ao rei e falou sobre as sete vacas magras e as sete vacas gordas. Administrou bem os bens do rei. Não será que não está acontecendo nesse momento conosco justamente uma situação parecida, que nós ainda não deciframos o porquê que nos está acontecendo isso? Quer dizer, não deciframos, não, nós não queremos entender porque está escancarado. No começo do século XXI para cá, todos nós desenfreamos no egoísmo, na vaidade, em tudo. Até nas dores. Se um irmão chega falar de uma dor no cotovelo, a minha dor nos meus dois braços é maior. Quer dizer, o meu telhado é sempre mais valioso. Ou seja, eu posso ter uma saúde de ferro hoje, mas amanhã eu posso cair acamado com a mesma doença que todos passaram. Por que não? Eu não sou melhor do que ninguém. Nós somos matéria. E devemos entender que isso aqui é matéria, isso aqui vai passar. Nós vamos passar. Ou seja, todos nós vamos morrer. Né? Um dia nós vamos morrer. Pode ser hoje, pode ser amanhã, seja o dia que for, que Deus nos preparou esse dia. Mas que nós, nessa transição, estejamos preparados.
Para quando chegar do outro lado, o que fizesse de especial lá embaixo? Ah, você era espírita, trabalhava no Maria Amélia, era palestrante, mas o que você fez de especial? E aí? Fez caridade, amou o próximo como a ti mesmo? É isso que nós temos que parar para pensar. Que todos entendam que, pelo que nós estamos passando, ainda que nós temos uma doutrina que nos coloca em pratos limpos aquilo que nós estamos passando, que nos explica o que nós estamos passando, sem colocar a culpa em ninguém, a não ser em nós mesmos. Ou seja, nós somos, certo, devedores de tudo aquilo que nós fazemos. Ou seja, a cada um de acordo com as suas obras. Porque às vezes nós achamos que é só chegar, se ajoelhar, rezar, que está tudo bem, que está perdoado. Deus perdoa todos os nossos atos 24 horas, mas nós. Aliás, mas não nos exime de responder pelos nossos próprios. Amigo, Tião, falhou seu som agora no finalzinho, a gente não está conseguindo te ouvir. Vê se está ligado aí. Fala alguma coisa agora. Está desligado o seu microfone. Falhas técnicas, pessoal. Ao vivo é assim. Tá ouvindo agora? Agora sim. Tá Agora ouvindo? pode finalizar aí. Então tá bom. Bom, eu vou falar sobre quatro situações que nós podemos fazer para que nós possamos chegar lá do outro lado numa transição planetária um pouquinho melhor. Não melhor do que os outros, mas que nós possamos responder o que nós fizemos aqui. Estar em oração para manter conexão com Deus e o Mestre Jesus. Porque nós estando sempre em oração, em agradecimento a Deus, não vamos ter tempo de ficar pensando ou falando mal do próximo. Esse é o nosso grande mal. Segundo, manter serenidade. Procurar ter sempre, antes de falar algo, meditar sobre o que vai falar, para que não aconteça algo diferente. Ou, muitas vezes, a palavra mata mais do que nós imaginamos, e às vezes mata até nós próprios. Certo? Absorver as ideias novas
lendo livros bons que instruam um pouco mais o nosso íntimo e que nós possamos passar também adiante coisas melhores. E não só falar, também como um exemplificar, seguir as diretrizes do nosso mestre. Agir no bem, essa é a quarta, no bem do nosso semelhante. Porque aí sim nós vamos estar praticando a caridade que ele tanto nos coloca. Isso é o verdadeiro, certo? Caminho que nós temos que seguir. Para que, quando nós chegarmos lá do outro lado, cheguemos simples e humildes, porque nada do que nós temos aqui nós vamos levar, a não ser as nossas atitudes de tudo aquilo que nós fizemos e deixamos de fazer. Isso vai ser a nossa bagagem. Vai ser uma maletinha pequenininha ou uma maleta grande? Vai depender de nós. Ou seja, aquele que quiser ter um terreno no nosso lar, primeiro vai ter que trabalhar o seu tijolo aqui. Que a olaria está aqui. De acordo com o seu desempenho. Tá certo? E aproveitar que nós temos que sempre lembrar que nós estamos num país abençoado, que esse país ainda é a pátria do Evangelho. Porque não é questão só que o Espiritismo fala sobre o Evangelho segundo o Espiritismo, mas tem outras religiões também que pregam o Evangelho da forma que eles entendem, mas estão fazendo o trabalho deles. Respeitemos a religião do próximo, que nós também seremos respeitados. Essa é a mensagem de hoje, e que Jesus ilumine a todos, que meditem sobre esse capítulo da Gênesis, leiam com carinho, tentem entender um pouquinho mais o que nós estamos passando, porque é como eu sempre digo, quando nossos pais falavam que há males que vêm para bem, é justamente isso. Para cada destruição existe a lei do progresso. Ela não demora, ela é o tempo de Deus, e o tempo de Deus é diferente do nosso. Fiquem com Jesus. Que Deus ilumine a todos e que sigam o caminho que Jesus nos proporciona de felicidade, mesmo sendo aqui, e que nós possamos passar por essa situação todos juntos, de coração aberto. Que assim seja, graças a Deus. Graças a Deus, meu amigo. Muito obrigada mais uma vez por estar aqui com a gente. Gratidão aí por nos trazer esse tema tão presente e tão importante para todos nós. Eu gosto sempre de fazer uma alusão aí desse momento que nós estamos passando. É igual quando estamos fazendo uma reforma na nossa casa, né? É Quando a aquela gente está então fazendo uma reforma. É aquela reforma íntima que nós não queremos fazer. E que está. Bom, já que você não quer fazer com amor, faz pela dor. Não Aí é? quando a gente está fazendo aquela reforma em casa, tá a família Sim. inteira lá e os pedreiros e tudo quebrado, uma poeirama só, a gente olha Justo isso. para um lado, para o outro e fala: meu Deus, que bagunça, isso aqui não vai acabar nunca. Mas de repente a obra termina, a casa fica bonita, fica tudo no seu devido lugar e vida que segue. Então, Sim. muito obrigada, Tião, mais uma vez por estar aqui com a gente. O pessoal está aqui agradecendo, comentando pelo nosso chat aqui, as pessoas que estão neste momento ao vivo
nos acompanhando pelo Facebook e pelo YouTube do Maria Amélia, ó, estão com a gente aqui agora e comentaram no nosso chat. A Andresa e o Lauro estão aqui com a gente. Boa noite. O Ricardo Trindade, a dona Damiana. A Cida Guarizzi com a gente. A dona Sueli Virgínia e os beijos virtuais dela para todos nós. A Elizabeth Passarelli também. A Gisele Munhoz conosco. A Maria Porfíria. A Gilda Si também está aqui com a gente. A Marilízia. Quem mais está aqui? A Maria Luísa Gonçalves. A Eliana Oliveira. A Edileuza Braga, ótima noite para todos vocês. A Ninfa Marques também está aqui com a gente, a Maria Fiori. O Hélio Gambschler, nosso amigo Hélio Gambschler, aqui também com a gente, obrigada. Regina Terçarotto, a Dirce Ponce com a gente, a dona Maria Fiori, um abraço para vocês. A Sebastiana Oliveira também está aqui com a gente, a Silvia Helena. A dona Sônia Campos também está aqui com a gente, a Edna Maria, Regina Terçarotto, a Gisele Munhoz, a Gesília também está aqui com a gente. Ótima noite aí para todos vocês. Quem mais está aqui? O Sidney Silva, a Dina Santos também está aqui com a gente, a Genilda Marques. Gratidão a todos vocês que estão sempre aqui nos acompanhando. E, mais uma vez, meu amigo, muito obrigada, viu, por estar aqui com a gente. Tenha aí uma ótima noite, uma excelente semana para você. Como eu sempre digo, eu que agradeço, porque é dessa forma que a gente vai se vigiando, né? Trabalhando, né? É trabalhando que a gente vai fazendo a nossa parte e também ajudando a divulgar um pouco da doutrina espírita, né? Com Porque certeza. é muito bom. É consolador, né? Porque é difícil a gente falar num momento como esse, né? Mas espiritualmente nós não morremos, nós continuamos vivos. E nós sabemos disso. Então, que todos com o tempo vão compreender isso, né? Que possamos continuar fazendo a nossa parte, um dia de cada vez, né, para o nosso aprendizado. É a missão do espírita. Exatamente. Obrigada, meu amigo. Tenha aí uma ótima noite. Fica com Deus e uma semana abençoada para você, viu? Gratidão mesmo. Você também. É isso aí, pessoal. Muito boa noite a todos que estão aqui nos acompanhando. Mais uma vez, é uma alegria poder compartilhar desses momentos com cada um de vocês aqui hoje na nossa palestra, iniciando a semana. Segunda-feira estamos aqui juntos mais uma vez. Gratidão a todos vocês que sempre estão nos acompanhando e quero lembrá-los que todas as nossas palestras, todos os nossos evangelhos ficam gravados tanto no Facebook quanto no YouTube do Maria Amélia. Então, entra lá, curte as nossas páginas, aciona o sininho para receber as notificações e compartilhe as nossas lives. Com aquelas pessoas que você ama, com aquelas pessoas que merecem, precisam ouvir uma palavra de amor, de carinho. E você também pode assistir palestras e lives anteriores, assistir alguma outra que você tenha gostado mais, enfim. Continue sempre aqui nos acompanhando e assim fique por dentro de tudo que está acontecendo na nossa casa. Nossa instituição continua fechada ao público, nós ainda não reabrimos ao público, então. Nós estamos aqui todos os dias, 3 vezes ao dia, para trazer o evangelho, a mensagem, para ajudar, para nos ajudar, né, a nos alimentarmos de coisas boas. Então, a gente fica muito feliz sempre de estar aqui, de fazer esse trabalho com todos vocês. Então, meio-dia, 18 horas com os evangelhos e às 20 horas, todos os dias, um palestrante diferente, um tema diferente aqui. Para ir nos agregando mais conhecimento. A Neuza Castro também está entrando aqui com a gente. Boa noite, a esposa do Tião, não é? A Neuza está aqui com a gente. Então, ah, não, é a Neide, a esposa do Tião. Olha, eu já mudando. Eita, falei besteira. Esquece. Neuza, muito boa noite. Tinha que ser eu para dar uma pequena falha. Se não fosse eu, não teria graça. E, no mais, gratidão a todos que sempre estão aqui. Continuem sempre
nos ajudando a ajudar aqueles nossos irmãos que tanto necessitam. Como que você pode fazer isso? Através das suas doações. Os nossos plantões acontecem lá no Maria Amélia toda segunda, quarta, sexta e sábado, das 14 às 16 horas. Nesses dias e horários, você pode ir até a nossa instituição e fazer a sua entrega de alimentos, a sua doação de alimentos. Hoje, o Maria Amélia tem famílias que são cadastradas e recebem mensalmente as cestas básicas, comunidades carentes aqui da nossa região, outras instituições aí que a gente está conseguindo auxiliar, os nossos irmãos moradores de rua. Então, assim, para que todos esses trabalhos continuem acontecendo, a gente conta muito com o apoio de todos vocês. Então, aqueles que puderem nos ajudar, é só ir até os nossos plantões. E no próximo sábado, dia 18, nós teremos o nosso drive-thru do bem. Então, já tem o banner aqui nas páginas do Maria Amélia do Facebook, lá no nosso site também. É só nos ajudar compartilhando também essa informação. Compartilhe nas suas redes sociais, compartilhe nos seus grupos de WhatsApp. Quanto mais pessoas souberem das nossas atividades, mais pessoas poderão nos ajudar. Vamos fazer com que essa corrente do bem cresça cada vez mais. E agora eu quero convidar você que está aqui comigo neste momento para fazermos as nossas vibrações e finalizar da melhor maneira possível esse nosso dia maravilhoso de atividades. Então vamos juntos? Aqueles que quiserem se sentirem mais à vontade, vamos fechar os nossos olhos, elevar o nosso pensamento. Agradecer a Deus mais uma vez pela oportunidade da vida, pela oportunidade de estarmos aqui todos juntos neste momento, por mais um aprendizado, e que possamos todos ser envolvidos no amor e na paz do nosso Mestre Jesus. Que todo esse amor e paz chegue a todos aqueles nossos irmãos que tanto necessitam, onde quer que cada um se encontre neste momento. E todos juntos neste momento, na mesma sintonia, vamos fazer a prece que o nosso Mestre nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixes cair em tentação e livra-nos de todo mal. Que possamos sair deste encontro de hoje bem melhores do que quando aqui chegamos. Graças a Deus. Graças a Deus, mais uma vez, muito obrigada a todos vocês que estão aqui com a gente, que todos tenham uma noite maravilhosa, que todos tenham uma semana abençoada e amanhã estaremos todos juntos aqui novamente para o nosso Evangelho. Gratidão a todos, fiquem com Deus. Tchau, pessoal!